contagem regressiva. 5, 3, 1. Prepare-se, prepare-se. Você vai curtir o maior show. Você nunca viu nada igual. Uma super produção. É pra dançar sem parar, sem parar, sem parar, sem parar, sem parar, sem parar, sem parar. A partir de agora, com vocês. Olha o capilete aí, gente! Da Bahia, suingue. Sai do chão, quebradeira. Sai do chão, sai do chão. Você quer o movimento que surgiu? Você quer? Eu tô chegando e arrochando. Quem você quer? E a galera vem quebrando. Quem você quer? A quebradeira do Brasil. Quem você quer? O movimento que surgiu? Quem você quer? Eu tô chegando e arrochando. Quem você quer? Agora grite nas minhas meninas aí. Chegando.
demais.